A segunda peça que nós vamos apresentar se chama Nick da Estela. É uma peça de um compositor anônimo. Certamente ele também pelo século XV, XVI. E em seguida, a gente vai cantar uma Ave Maristela de você.
A próxima canção, ela é bem tradicional, e não se sabe certo a origem do compositor. Alguns atribuem a Mozart, mas isso é uma informação que não temos com certeza, que se chama Ó Santíssima. Ó Santíssima, Altíssima, Dulcis Virgo Maria. A gente vai cantar em português. As próximas duas peças serão Ave Lutis, Pés Maria, do Marco Fresino, em seguida Sacra Regina Caelum, uma canção bem popular também, a Nossa Senhora. Thank you.
próxima peça se chama Tinhareme. É uma canção barroca brasileira de Minas Gerais, do século XIX, barroco tardio aqui no Brasil, né? E a origem é desconhecida. Thank you.